Nordeste. E foi uma boa oportunidade para eu entrar em contato com o pessoal da Abrace, que é como vocês estão vendo aqui, que é uma associação sem fins lucrativos de apoio ao uso da cannabis medicinal. E hoje eu estou aqui com o presidente representante dos pais, das crianças e de todo mundo que faz uso desse tipo de substância, para comentar um pouquinho com vocês do canal, para falar um pouco para vocês do outro lado desse medicamento. Então eu estou aqui com o presidente, ele pode chamar de presidente, não, como você se chama? Na verdade, sou diretor. Diretor. É, porque os presidentes são os pais, né? A diretoria são os pais. Eu fui contratado porque eu era o mais doido, que me arrisquei. Né? E que deu a cara para bater em nome de todos os pacientes que lutam para ter esse medicamento, que lutam e veem a possibilidade de melhora com esse medicamento. Então, o HDFIT, como uma forma de apoio, nós estamos aqui hoje e vamos mostrar um pouco da instituição e falar um pouco dos benefícios, tanto para os atletas, porque a gente sabe que muitos atletas se utilizam da cannabis medicinal. Se você tem alguém que tem Parkinson na família, se você tem alguém que tem autismo, se você tem alguém que tem algum tipo de epilepsia, tudo isso pode ser tratado com o uso da cannabis. Então nós estamos aqui para mostrar um pouco da associação, falar da importância disso para você, e é isso aí. Vamos lá? Pessoal que tem algum tipo de distúrbio ou os atletas que procuram a associação para fazer esse tipo de tratamento? São duas coisas importantes, né, que é uma das propriedades da planta. Uma, ela é anti-inflamatória, né, e é analgésica. Então, o canabidiol, principalmente o canabidiol, ele tem uma ação no sistema do tálamo, de uma forma que ele bloqueia o GABA, ele simplesmente inibe a dor. A dor, não, o sinal desce, mas não sobe. Os cientistas mostraram que ela tem uma propriedade analgésica incrível, né? Sem falar na uma propriedade anti-inflamatória. Então, o que é que a gente tem? Um remédio que tira a dor e desinflama. Eu tenho muito contato com a parte dos atletas, tanto eu quanto o Maninho, que está ali atrás filmando. E muitos deles se utilizam, sim, dos canabinoides, tanto como uma forma medicinal, quanto uma forma para relaxamento do corpo. Todo atleta se esgota muito durante os processos de treinamento. E você tinha me contado um pouco da história do teu irmão, que ele era jogador de futebol e se utilizou desse tipo de... Conta aí pra galera um pouquinho, que eu achei bacana. Então, antes de eu contar a história do meu irmão, o que eu tenho que dizer é que o uso da cannabis, né, ela tem três tipos. O uso tópico, o uso inalado e o uso de óleo, sublingual. O que a gente percebe é que cada um tem um tipo de eficácia. O fumado inalado, ele tem mais um efeito mais psicoativo e da percepção da dor. Isso. O uso tópico e o uso oral, quando ele penetra, ele vai mais profundo e é mais duradouro. O uso tópico, eu sou mais a favor. Até porque o meu próprio irmão, você falou, foi beneficiado. Ele tinha 15 dias para fazer uma operação e não era a favor, não era muito apoiador dos produtos que eu já estava fazendo em 2014, 2015, porque eu peguei chikungunya, eu estava fazendo óleo, mas eu, com a chikungunya, eu percebi a dor, né? Eu vivi a dor e eu tinha que fazer alguma coisa. E eu acordei, eu lembro, um dia eu acordei com isso na cabeça. Eu disse, cara, eu tenho que fazer pomada. Já estava 3 meses sofrendo. Fiz a pomada para a cozinha, fiz a pomada, testei em mim. Em 7 dias eu estava curado com chikungunya. Meu irmão viu e sabia que eu estava fazendo a pomada, mas não tinha medo. E aí eu convenci o meu irmão a usar a pomada. Dei a pomada para ele. E simplesmente, no dia da cirurgia dele, ele foi no médico para dizer que não ia mais precisar da cirurgia, que ele estava curado. Foi aí que ele ligou para mim para dizer que estava feliz, para me agradecer. Chorou, digamos, se arrependido, porque nunca me apoiou, porque nunca acreditou. E
E hoje meu irmão realmente é o meu braço direito. Como os benefícios que você observa nas crianças e nos pacientes? É, normalmente nas crianças é mais nítido, a gente vê aqui um monte de fotos da galera, que a galera da Abraço ajuda. Então, um feedback seu em relação aos pais, em relação a essa mudança que esse medicamento causou nesses pacientes. É, e o que a gente percebe é que a maioria das crianças, quando chegam, elas chegam tomando 4 a 5 remédios. Sim. Em média. Então, eles já vêm desgastados, eles já vêm totalmente intoxicados. E a substituição do tratamento alopático pelo um tratamento natural, por si só, já é um benefício. Porém, a cannabis, ela tem dado a gente um alívio e uma tranquilidade, porque ela é anti-inflamatória, ela é antiespasmica, ela é antiemérica, ela tira a dor. No caso da epilepsia, ela diminui as crises, ela desinflama o cérebro, no caso da inflamação, e aí você percebe uma melhora no ganho, com ganhos cognitivos, ganhos motores. Aqui, todos esses aqui são amostras que a gente guarda desde o primeiro óleo, desde 2014. Esperando a máquina para analisar e dizer o que tem dentro e quanto tinha. Uhum. Todos eles têm um número de série, que a gente chama lote, e vai ter muito trabalho quando a máquina chegar. É, como ela estava explicando para a gente, existem tipos de óleos diferentes para determinados pacientes. É, o óleo verde ele tem uma concentração menor, né? Maior de THC. Maior de THC. Isso. Porque como eu estava fazendo algumas pesquisas sobre isso também, e não é só o CDB que ajuda esses pacientes, o THC também tem um papel muito importante nisso. Ah. Então, fala um pouquinho dos óleos pra gente também. Então, eu sempre falo assim, óleo verde acorda e o óleo laranja você dorme. Ou seja, o óleo verde é para amanhã e o óleo laranja é para a noite. E o azul, a gente encontrou uma forma de ter os dois. Ela tanto dá energia e posterior dá sono. É uma planta balanceada, ela é um para um. Ela tem a mesma proporção do THC com o CBD, então ela dá os dois efeitos. E tem sido um sucesso essa planta, tem sido um sucesso esse óleo. É, porque ele está fazendo o que os pais queriam, que alguns pais têm os dois óleos. Então ele pode ter um óleo só, e dar de manhã e de tarde, e ter os mesmos efeitos. Incrível. Então, essa é a estufa 1, foi a primeira estufa que a gente começou. É, ela já está um pouco bem diferente de como era antes, que era aqui na casa. Vamos lá ver? A gente está aqui dentro da estufa, é muito legal poder ver a plantação de perto, eu nunca tive contato assim e é engraçado ver, é realmente muito bonito e muito quente aqui também, eu acho que aqui é um ambiente específico para o cultivo, tem vários pés de todos os tamanhos e de todos os tipos, isso aqui muda a vida de muita gente. Então, se você quiser ajudar, abrace. Ou se você tiver algum paciente para se filiar também, se você tiver alguém que a Abraço pode ajudar, entre em contato com a galera. A maior parte dos envios deles não são para a cidade aqui de João Pessoa, são ao longo do Brasil inteiro. E existem poucas instituições como essa que ajudam as pessoas com o uso de cannabis. Então tá aqui a importância do HD Fit, mostrando, utilizando o público que a gente tem para passar uma mensagem legal, para você entender um pouco mais dos benefícios desse tipo de planta. E é isso aí, eu fiquei muito feliz de conhecer a Abraço hoje e de poder fazer parte desse projeto de alguma forma, e fico muito feliz em poder ajudar também difundindo a informação. Essa foi a minha forma e a do Maninho de ajudar, mostrando pra galera como as coisas aqui funcionam, e eu me sinto privilegiada por ter essa oportunidade. Estufa 2. Área de germinação, a gente faz as clonagens, né, e
continua, faz o milagre da multiplicação. Aqui são espécies diferentes, porque eu percebo que tem uma flor. Ó, a flor é bem diferente da folha, né? A flor não, é bem diferente. Aqui são as mães, né? As madres, a gente tira um pedacinho e vai fazendo com das mães. Então o que a gente faz hoje em dia, ao invés de usar semente, porque assim a gente mantém um padrão, né? E o que a gente quer é o padrão, que a mesma planta seja sempre cultivada, para que a gente não tenha variações. E é isso que, quando a gente está fazendo a coisa profissional, do amador, diferencia. É esses pequenos detalhes. A galera que estava fazendo a manipulação das plantas ali, eles estão fazendo, você estava me contando que eles estão fazendo poda? Eles estão tirando folhas velhas, né? Eles estão tirando pontos da planta que está com dano e também fazendo clone. Eles estão, nesse momento, fazendo mais clone. Todo dia a gente faz clone. É isso aí. Acabou de chegar o clone aí. Mostra lá pra galera. Super Silver Haze. Foi tirado uma sigla, transplantado hoje da terra. Aqui é praticamente um berçário das plantas, né? Como a câmera falou ali. É muito legal poder ter essa oportunidade de ver como as coisas são organizadas aqui na Abrace. É tudo muito bem feito. Parabéns pelo trabalho que vocês estão fazendo. Isso ajuda muita gente. E eu me sinto honrada em poder, de certa forma, difundir a informação para a galera daqui. Eu não tenho palavras. Eu queria poder descrever o que eu estou sentindo. Muito obrigado. Elas são bem menorzinhas, a gente chama ela Lindinha, em homenagem a uma criança que se foi, Lindinha. Uhum. E elas são lindinhas, não são? São. Aqui são plantas ricas em CBD. Elas precisam de ter um clima diferenciado. Elas são plantas green, são plantas índicas, né? Então precisam de um clima mais frio, né? E aí a gente climatizou ao custo alto de energia, né? Mas a gente está comprando energia solar mais para poder suprir a demanda. Então a gente está tentando tornar tudo isso aqui sustentável, né? E com certeza o apoio de todos vocês é importante. Então quem puder aí, vá lá e faça a doação, galera. É isso aí, exatamente. Doe, ajude as pessoas aqui da Abrace, ajude todos os pacientes que a Abrace colabora também. Também tem camisas, né, no nosso site, se você quiser camisa, tem essas pulseirinhas, né, Abraça Esperança, tem caneca, tem boné, tá? Eu vi, tem vários produtos pra galera que não só doar, também tem a plataforma de doação e tem a plataforma onde você pode adquirir os produtos aqui da Abraça e ajudar também dessa forma, adquirindo um produto. Então é muito importante a gente frisar novamente a parte da doação, ajude com o que você puder. Galera, aqui é a pomada que ele já tinha falado pra você. Esse é o spray nasal, que é pra casos mais graves de convulsão ou alguma coisa do tipo. E aqui tem os óleos nas diferentes concentrações. Além disso, todos esses produtos que eu tô mostrando pra você são os produtos de apoio da Abrace. Você pode adquirir esses produtos no site da Abrace e ajudar a instituição. Lembrando que todos os produtos derivados da cannabis, ele necessita de receita médica. E esses aqui são os produtos que você pode comprar para ajudar a instituição, para ajudar a Abrace. É isso aí, galera. Finalizamos a matéria aqui na Abrace. Já tô com a minha pulseirinha aqui, ó. O maninho também.
Foi muito bacana poder visitar, poder mostrar as instalações da galera. E é isso, né? Não espere precisar para apoiar. É nóis, galera. Um beijo, HDFIT. Um beijo no coração. Tchau, valeu. Clica no like aí. Ó, o site do Abraço tá aqui embaixo pra você ajudar também. Compartilha pra todo mundo que precisa e pra todo mundo que precisa se conscientizar também. É nóis. Deixe seu comentário aí dizendo o que você achou. Valeu.